porra é essa? Você, o pai era um alcoólatra, sua mãe morreu no parto. Que é isso, velho? Eu criei você desde pequeno. Sou como uma mãe pra você, seu safado. Ei, Ivan, saca só. Seu safado, você vai pra onde? Sai daqui! Não volta mais aqui mais, não! Eu tô viajando. Você tava doidão, hein? Eu lembro dessa merda. Ah, não! Não acredito que eu fiz isso, tá ligado? Eu não sei o que eu tô fazendo, menino. Vai ficar assim não, hein, tio? Deixa eu ver só os moléu. Eu vou me ligar. Mas você tava morto! Não, pra começar, Papangu 2 não era nem pra ter existido. Você tava morto! Eu matei você! Eu matei você! Ei, vai pra onde? Eu fico cagado que eu dessa merda. Muito bom. Parabéns. Ivan orgulho da posição. Que orgulho que nada, esse bicho é um desastre. Laboratório do Ivan, versão culinária. Vai pro vídeo. Esse personagem misterioso, o Cabeção, que eu ainda não bolei um nome pra ele, é o filho perdido de Ofélios. Ele se encontra... Não vou dizer, velho. É spoiler total se eu for falar aqui. Mas vou falar as informações básicas. Ele é filho de Ofélios, pronto. Não tô achando familiar, não, essa cor verde, esses orelhões aí. E esse olho meio alien, com teor sombrio. Pronto, acontece que Ofélios teve 10 filhos. Pra quem estiver boiando... Tem uma saga com a playlist lá da saga de Ofélios no Universo Ivan. E ele foi o primeiro ser vivo que criou vidas artificiais com apenas seu DNA. A aparição de Ofélios no mangá do Trevoso não foi à toa, velho. Não é só esse carinha, não. Esse carinha aí, embora ele esteja só a cabeça, mas ele é muito forte, velho. Tem muita coisa vindo aí, velho. Ofélios não é um vilão qualquer, não, velho. Ofélios sempre tem uma reserva, tá ligado? Oi, voltei. Dessa vez estou colorido. E aí, você? Eu quero que você faça uma comida pra mim. Agora! Thank you.
Cadê a bebida, seu animal? Eu quero beber. Hoje eu vou mostrar como é que eu compro folha, velho. Então vamos embora e vou mostrar o andamento dos capítulos que estão a vir, velho. We'll be right back.